Foi, então já era. Carai. LOL, essa aqui vai ser pique, hein? Não sei se vou tá. Não, essa aqui vai ser pique, hein, mano. Opa! Essa aqui vai ser pique, hein, mano. Sofá, sofá. Não, que sofá, fi. Vamos ver se alguém sabe essa aqui. Ô Fedrão, você não adivinha essa, Fedrão? Hã? Acertei, mano. Fui eu. Caralho, Fedrão, você não vai adivinhar essa, mano. Que vergonha. Fui eu, já aceitei. Já acertei. Que vergonha, laser, véi. Laser, mano. Falaram pô, laser. Fedrão. Falaram laser. Falaram eu tô laser. Indo cagada, pô. Fui eu. Sniper. Só porque apareceu a letra. Eu digitei deserte. Caralho, deserte. Deserte, vai tomar no cu, ponto 50. Ah, ponto não. 50, eu digitei ponto no 50 lugar, é, mano. Podia ser a coisa. Mas você não viu o tamanho do cano, não, mano? Aquilo lá nem parece uma sniper, mano. Porra, vai tomar no cu, cara. Tá me tirando pra noob. Caralho, esse... Acertei, mano. Fui pica. Acertei, mano. Essa porra tá tirando, fi. Vistaram o PC, olha o tanto direito que tinha. Então. Aí, ó. Tá, eu não sei se isso aqui vai ser a palavra que é, mas. É, cara, mano. Não é, mano, o que que é? Não sei, não é bus. Mano, ah, que lixo! LOL! Tão no Skype aí, mano. Tão dando chat, mano. Tão chatinho. Mas quem acertou? O cara lá. Olha aí, vocês vão fragar. Eu nem sabia que existia. O desenho do cara sempre tem um... Fominho. Mas tá maluco. Porra. LOL. Aí, isso aí mesmo. Hã? W, mano. Aquela ali é o de baixo. Peraí, acertei. Acertei também. Nossa, mas que lixo, mano. Não tem outro jeito de falar em direitinho, não. Acabei de errar. Força. What? Poder, vai tomar no cu. Hadouken, os caras não manjam. Esse desenho aí é pica, hein? Foda. What, os caras, what? Nice, mano. É branco o lápis do cara. Pelo menos esse aqui é maior o desenho. Peraí, não sei o nome desse bagulho aí. Se der letra, vão acertar, pô. Os caras manjam do inglês, tá tirando. Olha lá, é aquele bagulho, velho. Aí, acertei, mano. E Arley, que porra que é essa? Que isso? É ninho? Eu só é chutei. Pérola, mano. Pérola? Se fudeu, ganhei.
Ah, nada, Ia dar porra. empate se eu não tivesse acertado. Ó, vai os caras com medalha, hein? De novo, quatro letras. Acertado, filho. Não tem como errar essa. Face, vai tomar no cu. Vai falar que não tinha como acertar, mano. Não, mano. Eu também. Tô apontando pra face, mano. Amanhã desenha hardcore, Caralho. mano. Ah, tá dando lag. É isso. É uma cebola. Acertaram? Eu não sei o nome do bagulho. Muito grande. Drag. Ela escreveu. Garlic, vai tomar no cu, você que era o Alho, mano. alho, cebola. Mano, esse aqui é moralzinha. Cara, o senhor viu? Quantas letras tem essa porra aparecendo? Ah, mano, peraí. O que é essa? Notebook, é caderno. Hã? Mano, ué? O que Eu é essa? acertei, não tá falando que eu acertei. Que é isso? Oh, acho que travou aqui pra mim. Olha lá, eu acertei, mano. E não tá querendo dar ponto. E também acho que caiu o bagulho, mano. Não sei. Não caiu, não. Será que book? Olha lá, nem ninguém acertou, eu falei, era book, porra.